ou par ou ímpar? Quem que começa? Quem começa? Eu começo. Pai. Nossa! Aê, família, levanta a mão, vamos passar uma vez com os MC, pelo amor de Deus. Vou! Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vem gerar no grito pra cá e não engasgar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Ei! Ele vem de Barcelona rimando, cê se perdeu, tio. Vai vendo que eu tenho a habilidade do Ozil. Por quê? Pras mina, pra você não faz um psil. Se eu piquei, pega a Shakira, te enterrei, Shakira O'Neal. Aê, filhão, eu já encaixo no beat. Seu verso é Lil Jon, acho que cê tá na Nick. Só que cê não faz minagem, rimando é uma homenagem. Acho que cê é fã do Dora, é uma Nick Menagem. Aê, por isso que cê perde no hit. Tá vendo, meu mano? Perdeu pro Pel, não se hit. Por quê? É igual Andrade, eu faço hit. Você é o Messi, te atropelo com a van, Tite. Aê! Aê, cê fala que eu sou fã do Dória, rima economiza. Você que é fã do Dória, deu pra perceber na camisa. Aê, que é cinza, você é um zoado. Não faz rima boa, cê vai perder meu aliado. Falou de Nick Minaj, rima não desdobra. Nick Minaj é anaconda, na rua o Kelvin te cobra. Aê, já era, cê vai entendendo truta. Como que eu faço rima agora nessa disputa? Até porque, meu mano, você tá de toca. Não é Shakira, mas o freestyle do Kelvin é louca, louca. Aê, já era, cê cala sua boca. E sinceramente, cê sabe que eu vou te matar se se rende. Na verdade, cê não é o Messi, e o Messi sou eu. Na batalha, cê cai de Messi, você é só o Boateng. Aê, família, barulho pra essa batalha. Nossa. Seis pra cima, sejam justos. Por que começou barulho para Peu? Barulho para Kel? Não só com vontade, não gostou palminha, mano, não gostou palminha. As palmas também fazem muita energia, diferença. Energia, família! Porque quando tá mais palma, quer dizer que o outro ganhou, entendeu? Mãozão, é barulho para Peu. Barulho para Kelvin. Viu? 1-0, Peu. E quem terminou? Começa! Matem-se. Cadê o beat? Então joga no ponto que já fez careta tomando de pirona, sem maldade. Atenção. Eu não, porque os moleques é um novo. Cidade Cavalcante, salve. Aê. Atenção. Zeraj, Cavalcante, Salvador. Perder contato com o meu horário de metrô. Aê! Não é Nicki Minaj, você que é fã lá do Chris Brown. Sabe por que eu vou te explicar no truta que eu passo o meu free? Cê é fã do Chris Brown, namorava a Rihanna. Cê é fã do cara que fez a Ana parar de rir. Aê, isso é pra você entender, né, meu trutão? Como que eu faço rima agora de improvisação? Cê tá com o boné da Tommy Hilfiger, o preto tá no topo, então Tommy Hitler. Aê, já era, cê vai entendendo como eu faço. Rima que é boa truta, agora no compasso. Só pra mostrar que eu faço o meu improvisado. Eu ataco bem, não igual os seus versos decorado. Aê, já era, meu truta como eu faço. Rima que é boa, sabe que agora já embrasa. Eu duvido você ganhar de mim no ataque, eu arrombado, quando você não trouxe a sua rima que veio de casa. Essa é a história do anão que te chavava. Eu não deixava. Aê, pai. Aê. Ele falou aqui de cobra, e mano faz minhas dobras. Vai vendo, meu mano, de pizza cê fica só com a borda. Até porque, cê tá ligado, tio, não é cobra, é cobre. Você já perdeu, fio. Aê,
Demorou que cê tá no look, só que o seu ídolo, acho que é o Fiuk. Aê, só que cê perde, então renovo. Até porque cê sabe que aqui eu me envolvo, te atropelo com meu carro novo. Porque cê falou do Boateng que perdeu, Boateng que tentar de novo. Porque cê não consegue ganhar, rimando meu mano, aqui cê só vai fazer manhã. Até porque rimando, cê é frustrante. Cê quer falar de cobra, vai pro coral e imita o Kant. Terceiro, terceiro, terceiro. Terceiro round vocês pediram. Eu me começa. E aí, mano, vamos levantar a mão. Cê é louco. Round de qualidade, então levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão aí, ué. Já foi. Ainda fizeram piada. Aí comigo também. Caralho, velho. Caralho, Pel. Esse é o meu. Esse é o meu. Esse é o meu. Esse não, né? Esse não, né? Esse não, né? Caralho. Pega um lado de lá de baixo. Percebe o que? Quanto escolhe o beat aí, família? Geral, curte a página da Lost Leste no Facebook, demorou? Acompanha Colchão King Star do Peu no canal da Lost Leste. Batalhas estão sendo gravadas, vão sair lá no canal, deem uma atenção, mano. Fortalecer não é só colar aqui não, também ajuda nós lá na internet, compartilha e pá. Aê, família, levanta a mão, vamos passar uma vibe pros MC. Real Madrid tava zoado, chamaram o Zidane, o que vocês querem ver? Sangue! Sérgio Ramos machucou o Salah, prefiro o Varane, o que vocês querem ver? Sangue! Uou, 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 uou! Aê, o Kelvin não é fã do Phil, que tio! Só que como que eu faço freestyle e agora cê se toca? Na verdade a plateia passa energia, e esse sim é o fio que te choca. Aê, já era, cê vai entendendo como que eu faço rima agora, isso é improvisação. O fio que é aquele lá que é filho do Fábio Júnior, só que do futebol o Kelvin é o Fábio Assunção. Aê, já era, agora a truta cê ressalta, Fábio Assunção, mas na minha frente rima falta. Até porque meu mano, cê nunca fez a rima, cê quer dar risada arrombado, cê não tem uma disciplina. Fábio Assunção é o que cheira, Marcos Assunção que bate falta. Então pra ver que sua patente não é alta, até porque cê sabe, mano, que minha rima é alta. Calma com o beat, vora aí, o Pio se exalta. Porque rimando, meu mano, você tá ligado que com você eu brinco. Ô Beto, falta igual o Zico, sua mente fracassada tá faltando zinco. Ei, bruta, você tá ligado que sua rima pouco importa. Porque eu sou o Zico, eu faço feat com Garrincha. Porque eu escrevo certos com linhas tortas. Não, não, sem maldade truta, eu vou te mostrar que o verso que é bom agora já incendeia. Não tá faltando o Zico, troca o Z pelo C. Pode ter certeza que eu vim lá do meia. Aê, já era, isso quer fazer rima. E sinceramente, cê sabe, né, seu compromisso. Ele falou antes, coral, que a ver fã do cante. Sério, Pio, logo você quer falar isso? Logo você que manda minhas rimas em todas as batalhas aí também no 65. Por isso que cê vai perder para mim, rima do meu mano, aqui eu não brinco. Cê quer responder do Zico? Só que cê age na emoção, vacilão. Cê não mostra uma evolução. E tipo moeda, nessa batalha cê não vale um tostão. Aê, eu não mando suas rimas, né, truta? Cê tá ligado que o freestyle já vai adiante. Eu não mando suas rimas, mesmo se eu mandasse, não seria sua, seria as rimas que é do Kant. Aê, já era, cê é só uma cópia, cê não tem rima própria, você é um boroca. Vai perdendo trutão, cê nunca fez improvisação. Por isso que na minha frente de rima você não troca. Só falar do Kant, rima do meu mano, você tá ligado, truta, que eu represento aqui os vagabundo, pode ficar com o Kant, eu fico com o Kantê. Não era nada, hoje sou o melhor do mundo. Aê, por isso que cê perde, amigão. Rima do meu mano, acho que cê é o filho do Alvarenga. Não é Kant, é cantiga, não é lenda. Cê é pior, então é lenda. Cala a boca, você não é o melhor volante. Cê tá ligado, truta, aqui na rima eu vou te matar. Só que no Kelvin, no trap, o Kelvin faz os cacos. Eu sou tio Rê, na rima, iaia. Aê, já era, como que eu faço, né, trutão? Sinceramente, sabe que cê é improvisação. Só que cê é o volante, tipo o Kantê. Mas não é volante de carro e suas rimas nunca teve direção. Demorou.
Ei, é tipo volante rimando, você tá ligado, camarada? Que eu sou um meia igual o Ozil. É pique volante, só que eu te desarmo cantando rap, então sou Ralph Lauren Hill. Rima do meu mano, cê tá ligado que você é uma lacraia. Ralph Lauren Hill, do papagaio, sou o Kratos, papagaia. Aí. Aê, família Barulho, terceiro round. 2-0 atacando, batalha acirrada. Sejam justos, e por quem começou? Barulho para Kelvin. Barulho para Theo. Vai confirmar, família, barulho para Kelvin.